classificação bem legal, eu acho, para quem estava assistindo. Para nós que estamos dentro do carro, foi um pouco apreensivo, porque a gente não sabia que condição iria enfrentar. Mas o carro esteve muito bom nas duas condições, tanto no molhado quanto no seco. Era uma incógnita como estaria a pista na hora da volta do Q3. E só restava eu dar o máximo ali dentro do carro, e foi o que aconteceu. Eu acabei não cometendo erros, eu fiz uma volta limpa e tive que esperar o Thiago. Eu sabia que ele encontraria uma condição até um pouco melhor que a minha. Não consegui ver a volta dele, mas foi um pouquinho mais lenta, e acabei conquistando a pole. Então, tô bem feliz, e queria oferecer essa aqui para o nosso amigo Tuca Rocha, que está lá de cima nos olhando, com certeza. Eu fui o último companheiro dele aqui na Stock Car, e eu sei quanto ele era feliz com todas as situações que ele vivia. Então, essa aqui é para ele.